Bom dia a todos e a todas aqui presentes. Vamos dar início à 26ª sessão ordinária do segundo período legislativo de 2023. Hoje, 19 de dezembro, vamos dar início ao momento de pequeno expediente e abertura da ata anterior. Quero dar as boas-vindas aqui aos funcionários do nosso município, os agentes de Ademias de Saúde, cumprimentando nossos amigos Henrique Regis, Guilherme Regis, George, cumprimento a todos vocês aqui presentes. Com a leitura da ata anterior, Débora Cristina. Ata da 25ª reunião ordinária do segundo período legislativo de 2023, aos 13 dias do mês de dezembro de 2023, por volta das 10 horas, reuniram-se presencialmente em sessão ordinária os vereadores que representam o Poder Legislativo deste município, com as ausências justificadas dos vereadores Edivaldo Alves Vieira e Thales Bruno. Havendo quórum, o presidente Reginaldo Silva dos Santos iniciou a sessão e passou a condução dos trabalhos para que a secretária legislativa adjunta fizesse a leitura da ata da reunião anterior, a qual foi solicitada a dispensa pelo vereador. Questão de ordem, presidente. Com a palavra, vereador Thales Bruno. Eu gostaria de solicitar a dispensa da ata. O vereador Thales Bruno pede dispensa da ata. Em discussão, a dispensa da ata. A leitura da dispensa. Ninguém queira discutir, submeta a votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. Alguma correspondência? Senhor presidente, demais vereadores, não há correspondências a serem lidas na manhã de hoje. Deste modo, vamos à ordem do dia. Projeto de Lei nº 88, de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa. Institui concurso público na área da saúde com criação de cargos de provimento efetivo e dá outras providências. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de Lei nº 89, de 2023, de autoria do vereador Nilton Senhorinho, ementa. Denomina a Praça do Poeirão, situada no bairro Coab 1, de Maria do Carmo Marrocos e dá outras providências. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de Lei nº 90, de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa. Autoriza o município de Belo Jardim a doar com encargo a área de imóvel que indica. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de Lei nº 91, de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa. Dispõe sobre a autorização do Poder Público Municipal de realizar a doação de um terreno urbano e da outras providências. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de Lei nº 92, de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa. Dispõe sobre a adequação financeira do vencimento base para o cargo da Guarda Civil Municipal, alterando o artigo 19 da Lei Municipal nº 3.344, de 2021, anexo 1, e dá outras providências. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de Lei nº 93, de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa. Autoriza o Poder Executivo Municipal a repassar aos agentes comunitários de saúde, ACS, e aos agentes de combate de endemias, ACS, o incentivo financeiro adicional previsto na forma da Lei Federal nº 12.994, de 2014, e da outras providências. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Uma palavra, vereador Rômulo César. Senhor presidente, caros colegas, povo de Belo Jardim, bom dia a todos os agentes de saúde comunitários que se encontram aqui na Câmara de Vereadores. Senhor presidente, tendo em vista ser um assunto aqui, eu acho que, por unanimidade aqui da casa, eu solicito à mesa e aos pares que a gente quebre o prazo para a reunião de comissões, para que a gente possa, daqui para a próxima reunião, a gente já aprovar esse projeto e atender, né, a demanda, uma vez que é um dinheiro que vem do governo federal, né, cabe à prefeitura apenas repassar para os agraciados e, né, e pessoas que merecem receber. Com a palavra, vereador Nito. Eu gostaria que o vereador, eu acho que o Nito vai falar isso, para incluir todos os projetos que foi encaminhado agora para a quebra da dispensa. É isso. Conforme foi combinado lá na sala das comissões, dado que só dispõe de mais uma semana útil, né, desse ano, pedir a quebra
dos prazos de todos os projetos que estão em tramitação, né, incluindo esse projeto ora lido e os que serão lidos ainda. Então, conforme foi combinado lá, nós vamos pedir a quebra de todos os prazos, de todos os projetos. Muito obrigado, senhor presidente. Uma palavra, vereador Eudo. Fazendo uma análise dos demais projetos, né, esse de vocês aí é o projeto que merece uma atenção mais detalhada em razão de ser um projeto de adequação de recursos alocados e que vocês terão o direito. Só que precisa ser votado mais rapidamente, porque não vai se discutir algo que vem na questão de cima para baixo. Então, é um projeto que a atenção com o pessoal das comissões e os demais vereadores se debruçou para a gente ter maior celeridade, porque é um negócio que vai beneficiar todos vocês. Não existe nenhum tipo de impedimento constitucional ou legal e apenas precisa o referendo dessa casa para que realmente torne-se acoplado esses recursos e esses aumentos que vocês vão ter o direito. Então, em todos os projetos que hoje estão pendentes nessa casa, esse de vocês, sem dúvida, vai ser dado prioridade, tá certo? Então, não existe nenhum problema, nenhuma objeção, apenas a questão de um dia ou dois para a gente poder votar, beleza? Questão de ordem, senhor presidente, novamente. À vontade. Além da quebra do... Só para registrar, além da quebra dos prazos das comissões, eu também estou pedindo urgência para, de acordo com o regimento, ele esteja na pauta da próxima reunião, já para discussão. Muito obrigado. Senhor presidente. Uma palavra ao vereador, saudade Edvaldo. Primeiramente, bom dia a todos, bom dia aos companheiros aí que tiraram a manhã de hoje para estar aqui prestigiando essa casa legislativa. E aí, como a gente vem discutindo com alguns há algum tempo e pegamos, inclusive, pautas federais relativas a essa lei, como já dito aqui pelos edis que me antecederam, a preocupação da gente é analisar o projeto como um todo. Inclusive, se for necessário fazer algumas emendas, estava discutindo com o Deto lá nas comissões, e aí nós precisamos, de acordo com a orientação do jurídico de vocês, fazer algumas adequações aqui. Para isso, é necessário, como disse o vereador Eudo, que a gente se debruce, que a gente olhe ponto a ponto para não cometer nenhuma injustiça com a categoria. Porque nós estamos aqui certos de que é o melhor para vocês. Então, e aí amanhã nós estaremos nos reunindo, como disse o tenente aqui, e já foi dito, se vocês puderem, pelo menos alguns representantes e o jurídico de vocês, se fazer presente aí na reunião que o presidente vai marcar, serão bem-vindos. Sem mais. Veja, continua em discussão a quebra de testiço dos projetos que estão em pauta, dos prazos e da urgência. Continua em discussão. Mais algum vereador queira discutir? Ninguém queira mais discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Amanhã, como o vereador já tinha sido comentado, amanhã nós fazemos a reunião das comissões. Como vocês já viram no texto que deve ser mudado da forma que foi escrito, faz uma emenda, consertado que do jeito que mandaram o projeto, é votado. A quinta-feira, a reunião de 9 horas da manhã, todos estão convidados, e amanhã, de 9 horas da manhã, também estão convidados quem quiser participar das comissões. E o jurídico também de vocês, se quiser participar, seja todos bem-vindos. E 9 horas até 10 horas, 10 e pouco, a gente, se Deus quiser, vai estar votado e encaminhar de volta para o prefeito, por sanção ou veto, mas com certeza vai ser sancionado, porque foi o prefeito que mandou e a gente só faz aqui a votação e analisar para, se Deus quiser, vocês receberem o que é direito de vocês. Muito obrigado. Débora, por favor, dê continuidade. Vamos ao item 7 da pauta, na página 3.
Projeto de Lei número 94, de 2023, de autoria do vereador Thales Bruno. Ementa. Considera de utilidade pública a Associação dos Agricultores do Sítio Caiana e adjacências neste município e dá outras providências. Encaminhar às comissões competentes. Projeto de Lei número 95, também de autoria do vereador Thales Bruno, ementa. Estabelece diretrizes para a arborização urbana e disciplina a gestão e manejo das áreas verdes e logradouros arborizados no município de Belo Jardim e dá outras providências. Encaminhar às comissões competentes. Projeto de Resolução número 14, de 2023, de autoria da mesa diretora, ementa, dispõe sobre o plano de contratações anuais no âmbito da administração pública municipal, nos termos da Lei Federal número 14.133, de 1 de abril de 2021. Encaminhar às comissões competentes. Projeto de Resolução número 15, de 2023, de autoria da mesa diretora, ementa, dispõe sobre o plano anual de auditoria interna e papel de trabalho de auditoria interna. Encaminhar às comissões competentes. Projeto de Resolução número 16, de 2023, de autoria da mesa diretora, ementa, dispõe sobre repactuação e equilíbrio econômico-financeiro dos contratos administrativos de material, de serviços, de obras e serviços de engenharia. Encaminhar às comissões competentes. Projeto de Resolução número 17, de 2023, de autoria da mesa diretora, ementa, dispõe sobre o tratamento favorecido, diferenciado e simplificado para as microempresas, empresas de pequeno porte, microempreendedores individuais e sociedades cooperativas de consumo nas contratações públicas de bens, serviços e obras no âmbito da Câmara Municipal de Belo Jardim, Pernambuco. Em discussão. Encaminhar, senhor presidente. Encaminhar as comissões competentes. Vamos agora aos pareceres números 173 e 174 de 2023 das comissões de Legislação e Redação de Leis e Saúde e Assistência Social ao projeto de lei número 84, de autoria do vereador Thales Bruno. Senhor presidente, questão de ordem. Uma palavra, vereador Thales Bruno. Eu gostaria de pedir a retirada de pauta do projeto de lei 084, de minha autoria, conforme combinamos na reunião das comissões, para que a gente possa apreciá-lo novamente nas comissões e, posteriormente, para a discussão e votação em plenário. Peço para a secretaria fazer a retirada de pauta. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Rômulo César. Senhor presidente, eu participei ainda há pouco da reunião das comissões e lá foi tratada a questão do projeto de lei número 83 de 2023. O Executivo fez algumas respostas em relação ao que foi solicitado aqui nas comissões, mas eu não tive nem o tempo, nem a oportunidade de ler. Né? A única coisa que eu vi foi o que o advogado da Câmara falou. Então, por isso, eu peço vista, senhor presidente, a esse projeto. De acordo com o regimento, uma vez que ainda não passou os 30 dias da urgência. Senhor presidente, pela ordem. Com a palavra, vereador José Lopes. Senhor presidente, à vista do projeto, se existir possibilidade de ser protocolado hoje, porque se a vista do projeto for amanhã, na quinta-feira a gente pode fazer reunião. Então, poderia quebrar aí o protocolo e vai ser na quinta, ser na quarta-feira. Entrega hoje o projeto para quinta-feira. Concedido vista ao vereador, daqui a pouco o senhor pega o projeto. Bom, então vamos ao item 15. Pareceres números 187, 188 e 189 das Comissões de Legislação e Redação de Leis, Educação, Cultura e Esportes e Finanças e Orçamento ao projeto de lei número 85, de autoria do Poder Executivo. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Educação, Esportes e Finanças e Orçamento, em estudo e focalização do projeto de lei número 85 de 2023, que tem como ementa, autoriza a recepção de professores da Autarquia Educacional de Belo Jardim pela Rede Municipal de Ensino e da outras providências. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade.
Em discussão. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. Vereador, eu no pé da quebra de testiço. Em discussão, a quebra de testiço. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. Em segunda votação. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Segunda votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. Dê ciência ao senhor prefeito por sanção ou veto. Senhor presidente, demais vereadores, o item 16 foi retirado de pauta. Deste modo, vamos ao item 17. O requerimento número 120 de 2023, de autoria do vereador Edivaldo Alves Vieira, solicitando ao prefeito e extensivamente à Secretaria Municipal de Infraestrutura e Urbanismo e ao setor de iluminação, a implantação da iluminação pública no trecho que liga a PE-180 até o Parque de Vaquejada Lívia França e suas adjacências. Em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Uma palavra, vereador, autor do requerimento. Saudade Edvaldo. Senhor presidente, apenas para orientar a Secretaria de Infraestrutura que esse percurso que ora solicitamos aqui via requerimento começa ali próximo ao Bar do Chuveirão, logo após o Bar do Chuveirão, entrando ali à direita para quem segue sentido São Bento do Una, e passa inclusive por propriedade, por uma propriedade que é sua, passa ali por Ilcinho e por outros amigos que têm propriedade lá. Então, eu conto aí com o apoio dos amigos para que possamos iluminar. E principalmente aquela área ali que, quando tem evento lá no Parque de Vaquejada, é um problema até mesmo para fazer segurança pública por conta do acúmulo de veículos e pessoas que ali se fazem presente. Então, conto aí com o apoio dos edis para que possamos aprovar o requerimento. E espero que a gestão faça, já que pelo menos alguns vereadores e recém-chegados ao governo têm propriedade ali na região junto com a população. Sem mais. Em discussão, o requerimento do soldado Edvaldo. Pela ótima. Uma palavra, o vereador Marcelino Monteiro. Eu quero parabenizar o vereador Edvaldo. É realmente ali, eu conheço ali, aquela região ali que fica ali de frente à propriedade do meu irmão, e ali existem várias pessoas também que residem ali, que têm suas chácaras, inclusive o vereador Zé Guri tem a dele lá, e ali já tem alguns postes que já têm iluminação. Então é somente adequar, colocar nos que não tem. Acho que é muito boa a sua ideia, eu tenho certeza que a secretaria vai atender seu pedido. Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão. Ninguém queira mais discutir, submeta a votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. Algum vereador queira fazer alguma solicitação verbal? A palavra, o vereador Thales Bruno. Senhor presidente, senhores vereadores, povo de Belo Jardim, os que nos assistem através das redes sociais, os presentes aqui em plenário, de modo muito especial, os agentes comunitários de saúde, Edemias, e a você que nos ouve através da rádio, bom dia. Senhor presidente, eu tenho duas moções de aplauso, gostaria de apresentar neste momento. A primeira, direcionada à comunidade do Sítio Lagoa, pela execução de um trecho de calçamento da estrada que dá acesso àquela localidade, e também ao vereador tenente por todo o apoio dado àqueles moradores que executaram essa importante obra, uma obra aparentemente simples, mas muito desafiadora para aquela localidade, diante da dificuldade de quem ali reside poder trafegar. E o vereador tenente, junto àquela comunidade, se empenharam e conseguiram fazer uma intervenção que veio, de fato,
a solucionar os problemas daqueles moradores. Então, fica aqui a minha congratulação aos moradores e ao vereador Tenente, que tem uma atuação muito forte naquele distrito e nos sítios adjacentes. E eu tenho certeza, vereador Tenente, que há o reconhecimento da comunidade pelo seu trabalho, pelo seu empenho, pela sua dedicação, pelo seu compromisso com o povo de Belo Jardim e com aquela localidade, não tem sido diferente. Então, Vossa Excelência, mesmo estando na oposição, com toda dificuldade, que a gente sabe o que é ser oposição, mas nunca deu um não a ninguém, né? Isso faz parte da sua trajetória. É sim, sim, não, não. É preto no branco. Quando dá, dá. Quando não dá, também. Deixa isso muito claro. Então, eu não poderia, enquanto amigo, colega de bancada, deixar de fazer esse registro. E se meus colegas de bancada de oposição me permitirem, eu gostaria de essa moção de aplauso não ser somente em meu nome, mas em nome de toda a bancada da nossa oposição. Vossa Excelência está de parabéns e os moradores do Sítio Lagoa também estão de parabéns por essa importante intervenção, por esse importante serviço que foi executado. E a minha segunda moção de aplauso, senhor presidente, mais ou menos importante, é direcionada ao padre Pedro, da Matriz da Conceição, e todos da comissão organizadora que realizaram mais uma edição da festa da nossa padroeira, Nossa Senhora da Conceição. E eu gostaria de ressaltar o nome de todos que estiveram presentes nessa comissão organizadora: a Paula Francinetti, Wesley Oliveira, Larissa Ellen, Regis Santos, Aizil Carlos, Marilene Barbosa, Ivete Santos, Lorival Queiroz, Tânia Araújo, Alessandro Monteiro, Plácido Oliveira e todos os paroquianos da Matriz Nossa Senhora da Conceição. A festa aconteceu entre os dias 29 e 8 de dezembro, muito organizada, uma festa rica, não em estrutura, não em recursos financeiros, mas rica em fé, em devoção à padroeira de nossa cidade. O Poder Legislativo esteve presente na última noite do novenário e, inclusive, fizemos a entrega oficial ao bispo do comunicado da concessão de título honorífico de cidadão belo-jardinense, que ele recebeu através dessa casa, aprovado por unanimidade por todos os vereadores. Então, fica aqui a minha congratulação em nome de todas estas pessoas que mencionei, em nome do padre Pedro, pároco da Matriz da Conceição, essa nossa congratulação pela realização da festa da nossa padroeira. Muito obrigado, senhor presidente. Algum vereador queira comentar as duas moções de aplauso? Uma palavra, senhor vereador Tenente. Primeiramente, bom dia a todos os vereadores, bom dia aos agentes de saúde aqui presentes. Eu gostaria de agradecer pela moção de aplauso e, ao mesmo tempo, também, Deto, eu gostaria de agradecer a você por você ter emprestado aquelas pedras para mim poder terminar o serviço juntamente com a comunidade. Então, são coisas que quem ganhou foi a comunidade. Quem ganhou foi aquelas pessoas que não poderiam trafegar ali naquela estrada, mas, graças a Deus, juntamente com a comunidade, nós tivemos o prazer de, sábado, retrasado, a gente fazer aquela inauguração e dizer que eu só tenho só que agradecer ao convite daquela comunidade e dizer também da sua responsabilidade e do seu trabalho ali também, lá no Sítio Lagoa, onde nós fizemos aquele salão ali para a comunidade e você também concluiu também ali a entrada, chegar até na avenida com o calçamento também.
Então, Dete, é isso que o povo precisa. E meu mandato é do povo, e principalmente aquelas pessoas mais carentes. Estou sempre na zona rural tentando fazer o máximo, mesmo sem prefeitura, mas graças a Deus o que vale é a confiança no comércio, confiado, mas pago. Mas as coisas sempre vão acontecer, porque no momento que Thales disse, quando o tenente disse sim ou não, pronto, já está dito. Se eu disser que faço, pode ser 1 milhão a obra, eu faço. Também sou 1 real, também eu faço. Mas quem ganhou é aquelas pessoas, Dete, que a gente sabe do sofrimento do dia a dia ali. Então, Thales, eu agradeço em nome até da casa com relação a essa moção de aplauso. Então, obrigado, senhor presidente. Algum vereador queira fazer algum comentário? De acordo com o nosso regimento, ainda moção de aplauso e voto de pesar, a gente coloca em votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. Mais algum vereador queira fazer alguma solicitação? Eu gostaria de fazer uma moção de aplauso para a dona Madalena de João Pereira, lá do sítio. Passar a presidência para Zeló para fazer a moção de aplauso. Gostaria de fazer uma moção de aplauso para a dona Madalena de João Pereira, lá do sítio Nossa Senhora Aparecida, sítio Cavalo Morto, que ela realiza por muitos anos a festa de Nossa Senhora da Conceição. O padre realizou a missa, teve a procissão, foi uma festa linda, e nós estivemos presentes na festa. Ela fez um jantar para o padre e para o povo naquela comunidade, e a gente vê, Thales, no discurso de Dona Madalena, realizar aquela festa de muitos anos, o amor que ela tem pelo povo, pelo tempo que tem de muitos anos realizando essa festa de Nossa Senhora da Conceição, e o amor que ela tem pela santa, a devoção, a gente vê ali as pessoas, os fiéis, e a gente acompanhando e vê ela abrir sua casa, abrir a igreja, ela que realiza essa festa. Essa moção de aplauso ainda é pouco pelo que ela faz pela comunidade. E a gente estava presente, prestigiando. Todos os anos a gente está ali presente. E não poderia deixar esse momento, a gente não estar ali no domingo. E agradecer também a moção de aplauso extensivo também ao padre Alain, que realizou a missa. Foi lindo, foi bastante proveitoso aquele momento de fé que a gente passou naquele momento ali em Cavalo Morto. O senhor presidente, ao senhor colocar em votação, por favor. Alguém deseja fazer algum comentário? Discutir? Pela ótima. Eu só queria me associar, Zé Guri, a esse seu maçã de aplausos, né? Você sabe ali com esse aqui pessoal, estava com você lá. Viu, meu filho? Continue em discussão, a palavra está aberta para quem queira desejar fazer uso da palavra. Em votação, quem concordar, permaneça como se encontra. Aprovado. Pela ordem, senhor presidente. Uma palavra ao vereador Deto. Bom dia, senhor presidente, demais vereadores. Em nome dos nossos amigos Chico de Santa, Manuel, cumprimento a todos os companheiros agentes que estão presentes. Também quero cumprimentar a todos que nos acompanham através das redes sociais e nos escutam através da Rádio Bituri. É uma reiteração, senhor presidente, de um requerimento meu, extensivamente à Secretaria de Obras e ao prefeito Ivan de Estrela, que seja feita a compra de um terreno lá no sítio Fundão, um terreno onde antigamente era um campo de futebol, e hoje, a pedido dos moradores daquela localidade, a gente precisa desse espaço para a construção de uma praça pública, de uma igreja e também de um minicampo. Então, eu já fiz esse requerimento e agora estou fazendo essa reiteração para que o nosso prefeito veja com carinho esse nosso pedido, e que, a partir do ano que vem,
faça a compra daquele terreno para que a gente possa oferecer aquele povo ali com essa praça, essa igreja e esse minicampo. Sem mais, senhor presidente. Em discussão. Quem quer discutir, submeta a votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique bem. Aprovado. Mais algum vereador? Não, senhor presidente. Uma palavra ao vereador Marcelino Monteiro. Eu queria fazer um voto de pesar a seu Zé Branco, né, que faleceu agora, no último sábado, aqui em Belo Jardim. Ali em Cavalo Morto. Eu passo para o menino aqui, para da secretaria. Algum vereador queira comentar o voto de pesar de autoria do vereador Marcelino? Em votação, quem concordar fique sentado, quem discordar fique de pé. Aprovado. Vereador Tenente. Senhor presidente, eu vou fazer 4 moções de aplauso e 1 minuto eu termino. Com relação à Associação dos Gaviões da Segunda, pela festa maravilhosa que foi realizada esse final de semana. Associação dos Brutos, pela confraternização também. Ao nosso amigo Valdemir Sintra, Baléu de Cultura, pela confraternização que ele fez com os seus patrocinadores. E com relação a essa, eu peço para mim e para o Eno Filho, com relação ao meu amigo Adriano, da Turma do Óleo, onde nós tivemos, né, no último sábado, lá à tarde, uma brilhante festa, e nós fomos convidados, juntamente o prefeito estava lá, eu cheguei depois, né, mas isso não vai levar a nada do que nós estamos conversando, apenas como pessoa, como homem de bem, gosto muito do prefeito pela pessoa dele. Mas a gente tem que dizer, nós fomos convidados, né, Eudo? E aquela turma maravilhosa, passamos a tarde ali tomando aquele melzinho maravilhoso, ela, pro melzinho lá, com carne assada. Então, são essas 4 moções de aplauso, senhor presidente, para essas associações. O vereador queira comentar, moção? Eu gostaria, de caso o vereador tenente permita, de me associar à moção de aplauso do Balaio de Cultura. Mais algum vereador? Ninguém queira mais comentar, submeta a votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Palavra vereador Nilton Senhorinho. Aproveitar o embalo também dos votos de aplauso de confraternizações, também para fazer algumas colocações aqui. Eu estou com a voz rouca, uma crise de rinite. Eu fiz o teste de Covid ontem, deu negativo. Mas quem tem rinite sofre nesse tempo, né? Porque toda semana tem que fazer um teste para ter certeza. Estive no último sábado em 3 confraternizações também, que eu gostaria de registrar aqui, não é? A organização, o primor, que foi a confraternização da Coopertraca, que é a cooperativa, uma das cooperativas dos motoristas de lotações, né? Transporte de passageiros. A confraternização da Barrinha As Promessas, que também foi muito bem organizada na pessoa do organizador, Jefferson Arthur. E Dr. George Maciel, também pela organização da confraternização da Diag Clean, né, que foi muito bem organizada, muito participativa, com funcionários, colaboradores e amigos, e que pude participar também. Então, esse voto de aplauso é muito bom, né, esse período, essas confraternizações, esse momento de fraternidade, né, que coroa um ano de acontecimentos desses grupos, e é muito bom nós podermos estar presentes. É só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Algum vereador queira comentar a moção de aplauso? Ninguém queira comentar, submeta a votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Mais algum vereador? Pela ordem, presidente. Soldado Edvaldo. Deto é mais antigo, Deto. Também quero aqui aproveitar também, fazer também 2 moções de aplauso. Uma direcionada à Barrinha dos veteranos lá de Chucuru, e no último domingo realizamos lá a nossa confraternização. Então, agradecer em nome de Romildo, de Gui, Cicim e Sandro, e aos demais companheiros da Barrinha, que eu faço parte também, agradecer o convite. Parabenizar pela belíssima festa.
Também quero fazer uma moção de aplauso aos formandos lá da escola Luiz Pereira, lá do Cid Palha, né, que foi realizada também a missa dos formandos. Então, agradecer em nome da gestora Marta pelo convite. Sem mais, senhor presidente. Algum vereador queira fazer algum comentário na moção de aplauso do vereador Deto? Em votação, quem concordar fique sentado, quem discordar fique bem. Aprovado. Peço para a secretaria fazer os encaminhamentos de todas as moções de aplauso que foi feita hoje. A palavra do vereador Soldado Edvaldo. Senhor presidente, eu gostaria de aproveitar o momento para fazer um voto de pesar à família de dona Risolene Guzmão Franco, que faleceu no último dia 12, decorrente de complicações de saúde, e é mãe de Rosângela, que é agente de Edemias e se encontra aqui presente. Então, além de nos solidarizar, gostaria de fazer este voto de pesar. Algum vereador queira comentar o voto de pesar? Ninguém queira comentar, submeta a votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique aprovado. Peço para a secretaria fazer os encaminhamentos do voto de pesar à família lutada. Mais algum vereador? Vamos dar início ao grande expediente por fala de ordem de inscrição. Jonas Chaga Torres. Bom dia, senhor presidente, demais vereadores. Bom dia ao povo presente, a todos que nos assistem pelas redes sociais e que nos ouvem pela Rádio Bituri. Quero primeiro agradecer pelo convite e de antemão parabenizar, em nome do gestor da Escola Municipal, professor Júlio Guimarães, da Coab 1, quero parabenizar o gestor Flaviano, em nome dele, parabenizar todos os servidores da educação que representam essa importante escola municipal do nosso município pela linda festa que foi realizada no último sábado na quadra da Escola Sebastião Cabral, onde na ocasião aconteceu a formatura do ABC. Agradeço pelo convite, estive lá participando durante toda a formatura, toda a festa, e de antemão quero parabenizar não só os servidores da escola, como também os formandos e os seus familiares. Também não poderia deixar de parabenizar em nome de Rosa Silva, parabenizar todos que fazem parte do Conselho Paroquial da Paróquia de Nossa Senhora da Conceição, da comunidade da Vila Raiz, pela brilhante festa que foi realizada no último sábado, tendo início às 5 horas da tarde, com a procissão, em seguida, celebração da Santa Missa, e depois o leilão de prendas. Após o leilão, né, como eu falei na sessão anterior, atendendo o pedido dos amigos e da população daquela comunidade, não poderia deixar de realizar um grande show, né, patrocinar, na verdade, um grande show com Daltinho Pereira, onde teve início às 12 horas, à meia-noite, e com término às 3 horas da manhã. Foi uma festa maravilhosa, terminou na paz, todo mundo ficou feliz, e a festa, com certeza, foi um sucesso. Também não poderia deixar de agradecer o apoio da Secretaria de Cultura em nome do nosso amigo Vitor. Então, parabéns aí mais uma vez a Flaviano, né, pela linda festa de formatura da Escola Júlio Magalhães, e parabéns a todos da Vila Raiz pela brilhante festa. Muito obrigado. A palavra o vereador José Anselmo da Silva, tenente. José Carlos de Oliveira Lima, autarquia. José Lopes. Peço dispensa. José Marcelino. Nilton Senhorinho. Rômulo César de Holanda Souza. Thales Bruno. Senhor presidente, senhores vereadores, povo de Belo Jardim, eu gostaria, nesse momento que me é permitido, me solidarizar com o vice-prefeito do município, doutor Maneco, que no último sábado passou por um grande constrangimento diante de populares
inclusive de alguns vereadores que estavam aqui presentes, pela forma autoritária e prepotente com que o prefeito Giovanni Estrela agiu com o vice-prefeito do nosso município. No sábado pela manhã estava acontecendo a ordem de serviço da creche do Bom Conselho e um integrante do Poder Executivo, um servidor, foi passar o microfone para que o vice-prefeito pudesse fazer o seu discurso. Foi nesse momento que o prefeito de Belo Jardim, que já está sentindo agora o dono da cidade, tomou o microfone da mão dessa pessoa. O vice-prefeito estava pegando o microfone, não chegou nem a pegar, e ele tomou o microfone, disse que ninguém mais iria discursar, que ele ia terminar o ato, porque o sol estava muito quente e que não ia se prolongar nos discursos. Só que, no momento que o prefeito estava falando, chegou a secretária de Educação. E, nesse momento, o prefeito disse que estava chegando a secretária de Educação e passou o microfone para que ela pudesse fazer o seu discurso. Então, se a justificativa era porque estava muito quente, porque queria encerrar rápido, por que concedeu a palavra à secretária da Educação e não concedeu ao vice-prefeito? Esse não é o primeiro constrangimento que doutor Manek tem passado, né? Inúmeros outros já acontecem, né? Seja por não ser convidado para agendas do Poder Executivo, né, inaugurações, entrega de equipamentos públicos. Eu não vou nem falar de reuniões do governo, decisões que são tomadas, porque isso aí é que realmente ele não participa de absolutamente nada, né? Vem tentando, inclusive, conversar com o prefeito do município, e o prefeito vem se esquivando, né? Então, assim, eu lamento porque Maneca é um homem de bem, é uma pessoa decente, é uma pessoa respeitada na cidade, muito antes de enveredar pela vida pública. E eu acredito, doutor Maneca, que o senhor não merece passar por esse tipo de constrangimento, pela pessoa que você é, pela sua família, pela sua história aqui em Belo Jardim, pelo que o senhor fez durante a campanha por esse cidadão que hoje está sentado na cadeira de prefeito, pelo seu apoio, pela sua falta de vaidade, que quem lhe conhece sabe a humildade que o senhor tem. E eu acredito que nenhum ser humano, e o senhor principalmente, não merece essa humilhação, não merece esse constrangimento que vem passando. Então, eu me utilizo desse espaço para ser solidário ao senhor, Maneco, e diante do povo de Belo Jardim, que lhe conhece, conhece sua trajetória, conhece sua história, sabe a pessoa que você é. O senhor é muito maior do que essa atitude que o prefeito tomou, e o senhor, enquanto ser humano, enquanto homem, é muito maior do que Giovanni Estrela. Então, fica aqui o meu repúdio a atitude vergonhosa do prefeito de Belo Jardim, e fica aqui minha solidariedade ao doutor Maneco, que não merece passar pelo que ele está passando. Com a palavra, vereador Ademir dos Santos. Dispensa, Ademir. Vereador Claudemir Paulino. Edivaldo. Soldado Edivaldo. Peço dispensa, senhor presidente. Edivaldo, podia me dar um pouquinho do teu tempo? Pode pegar. É um pouquinho do tempo. Senhor presidente, caros colegas, povo de Belo Jardim, eu, Thales, eu me surpreendi aí com essa,
essa notícia, não tinha conhecimento do que tinha acontecido com o Maneco, mas eu gostaria aqui, em nome da oposição, me solidarizar. O Maneco, um amigo de muitos anos, uma pessoa de bem, né? Uma pessoa de uma família aqui libada e muito conhecida em nossa cidade. Então, Maneco, é na hora de você repensar essa sua estadia no governo, né? Se olhar direitinho, só tem você e Zé Lopes. O resto do governo vem todo de fora. São de administrações que ele mesmo ganhou criticando. Então, é a falta de respeito com quem ajudou a elegê-lo, quem ajudou e vestiu a camisa e ficou nas esquinas aí quando ele era chamado de advogado de bandido, a gente defendia. E as pessoas que chamavam ele de advogado de bandido são as pessoas que estão com ele lá no governo agora, né? Muitas vezes aí defendendo ele e puxando o saco aí, né? No dia a dia, para poder se dar bem na prefeitura com cargos públicos e colocar seus apadrinhados, e também se dar bem aí, eu acho que financeiramente, para poder custear a sua candidatura à reeleição ou eleição de prefeito. Então, fico muito triste, Maneco, de estar acontecendo isso com você, e você não merece isso. Não só pelo apoio que deu, mas como cidadão honrado e respeitado que você é. Então, me solidarizo em nome da oposição, né, e espero que o prefeito caia em si e não faça mais uma atitude dessa, porque isso só faz diminuir ele. Isso não diminui você, diminui ele, né, com essas atitudes, e demonstra que, na verdade, ele não tem respeito por ninguém, nem mesmo por um aliado de primeira hora, né, que vestiu a camisa por ele como você. Com a palavra o vereador Euno Andrade, Guilherme, Joel Fernandes de Araújo, Deto. Vou repassar meu tempo para o vereador Nildo Senhorinho. Senhor presidente, senhores vereadores, eu fico surpreso com a criação de fake news que Belo Jardim está passando. Eu estive sábado, às 10 horas da manhã, conforme estava programado, para assinatura da ordem de serviço da construção da creche Mocinha Moura. E sou testemunha do que aconteceu lá de fato. E é preciso que a verdade se estabeleça, por isso que eu, que estava lá e presenciei tudo, não posso, não devo, né, ficar calado diante de uma mentira que está sendo contada. A cerimônia começou por volta de 10h30. Né, quem costuma apresentar as cerimônias é o radialista Laedson Silva, que nesse final de semana estava em Exu, por conta do aniversário do Luiz Gonzaga e do programa que foi apresentado de lá. Então, não havia apresentador oficial da cerimônia. Para mim, eu e outros vereadores que estávamos lá presentes, havia uma programação para todos nós falarmos, mas, de fato, o sol estava causticante no sábado e quem começou, quem fez a abertura da cerimônia de assinatura foi a secretária de obras, né, fazendo, às vezes, do apresentador que não estava na cidade. Em seguida, o vereador Euno discursou conforme estava programado para os vereadores discursarem, e após o discurso, né, a secretária Friis, que é a secretária de Educação, havia participado das formaturas na noite anterior, inclusive eu estive em uma delas junto com a equipe. Depois nos separamos, eu permaneci no IFPE na formatura do Risoleta Cavalcante, e a equipe da educação se dirigiu para outra e para outras que havia, né? Então ela tinha se atrasado, tinha comunicado ao prefeito o seu atraso, e o prefeito solicitou, né, essa história de um funcionário. Não, eu não terminou o discurso e foi, passou o microfone, né, adiante para que o próximo fosse chamado. E como as pessoas que lá estavam todo mundo se abrigando, procurando uma sombra, e realmente, até para quem estava embaixo do todo, estava muito quente, o prefeito resolveu antecipar, né, o fim. Imagina se todos os vereadores estivessem lá, fossem falar, até para quem está em cima, embaixo do todo,
ainda é bacana, para quem está no sol não é. Então o prefeito antecipou a fala, né? E quando ele está informando, inclusive, que por conta do sol, está aí gravado para quem quiser ver. E quando ele estava perto de terminar o discurso, a secretária de Educação, que era a pasta, né, que ia assinar a ordem de serviço junto com ele, chegou e ele cedeu para que ela pudesse falar sobre a obra em si, sobre o planejamento. Para mim, eu, quanto vereador, não falei também, para mim não foi nada demais, altamente compreensível. Agora, quer se criar um fato político, né, para se falar de algo que não aconteceu, e aí as pessoas que nem tinham conhecimento saem aí repercutindo, né? Tem gente que diz, eu não sabia, cheguei agora e estou sabendo e quero me solidarizar. Se solidariza com uma mentira, né? Porque quem estava lá pôde presenciar e isso não aconteceu. Agora, discurso aí de que, né? Eu fico imaginando aqui, eu já ouvi a respeito falando de mim pessoalmente, né? Dizer, alguém dizer que eu estou defendendo o governo porque tem dinheiro. Alguém já disse aqui até onde dinheiro e cacete não resolver, porque foi pouco. Também eu queria saber se quem saiu do governo foi porque o governo não deu o dinheiro que queria. Saiu o dinheiro, foi pouco, saiu. Porque a lógica diz isso. Porque eu deixei um grupo político que militei a vida toda, quando era um grupo só, depois se separou, fiquei. Agora, eu digo, já disse e repito, eu saí. Eu não fui botado para fora, não. Né? E o prefeito botou alguém para fora porque teve os motivos de botar. Né? Isso aí, a gente vai ter tempo de discutir os motivos. Né? Porque eu acho que quem saiu, então, pela lógica que se quer dizer a quem está no governo, é que quem saiu não recebeu o dinheiro que queria, né? O dinheiro foi pouco. Se a lógica é essa, quem está lá é porque tem dinheiro, quem saiu é porque não teve o que queria. Essa é a lógica. Quem quiser dizer outra coisa, diga, mas discurso é muito bacana. E eu digo e repito, os outros vereadores também que estavam lá sabem disso. Não houve, não aconteceu isso, e quer se criar um fato político, né, para jogar aí o prefeito contra o vice, alguma coisa. Eu estava lá e não vi, e não senti isso. Eu mesmo não me senti, porque eu não falou e eu não falei. Eu entendi o contexto. Né? Eu até gostaria de falar, porque eu já tinha ido lá naquele mesmo local, com a ordem de assinatura de serviço da creche, em março de 2017. Depois, eu já vereador aqui, houve outra assinatura da ordem de serviço na gestão de Hélio e não saiu. E eu estava lá sábado, porque eu acredito que dessa vez a creche sai. Então, é isso, senhor presidente, que eu queria dizer e mais uma vez afirmar. Isso é mentira. Quero agradecer a todos aqui presentes, dizer o compromisso da gente, do presidente e dos vereadores, para a gente agilizar aqui os processos, os projetos, para vocês não serem prejudicados. O que a gente pôde fazer e vamos fazer, daqui para quinta-feira a gente, se Deus quiser, aprova tudo. Que Deus abençoe vocês. Muito obrigado por esperar o tempo todo a discussão. É normal isso, todo dia tem discussão. E convocar todos para a reunião das comissões, os presidentes das comissões já botam no grupo para amanhã, e eu convoco todos para a reunião ordinária dia 21, na quinta-feira, de 9 horas da manhã. Está todo mundo convidado, com certeza, para ser aprovado. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado pela audiência.